អ Nós estamos no Centro de Estudos do Genoma Humano da Universidade de São Paulo. Gostaríamos de conversar um pouco com vocês sobre o trabalho que estamos realizando desde 2006, entre psicanalistas e geneticistas. Eu sou Jorge Forbes, psicanalista, e ao meu lado está a professora, Dra. Maiana Zatz, diretora desse Centro de Estudos do Genoma Humano da Universidade de São Paulo. Nós começamos esse trabalho, uh, que tem um quê de surrealista, de uma maneira igualmente estranha. E foi assim: eu perguntei para a se ela acreditava que uma lesão a nível genotípico teria uma expressão bionívoca a nível fenotípica. Traduzindo em miúdos, se uma alteração genética. Alterava sempre da mesma forma o comportamento e vice-versa. E ela me disse: claro que não, quem te disse essa besteira? Essa resposta dela abriu imediatamente uma chance a fazermos um trabalho de pesquisa juntos, que está se verificando na construção de uma clínica psicanalítica nesse centro do genoma humano, na USP. Aí fomos para o segundo passo uma vez que estarmos de acordo, geneticistas e psicanalistas, que não existe essa relação bionívoca, que existe um espaço, um gap sempre entre uma lesão e a sua expressão. Portanto, verificando na prática clínica aquilo que Lacan dizia que o Luis que o sentimento mente, porque ah, entre aquilo que você tem e aquilo que você expressa existe Necessariamente a sua interpretação do que acontece, foi nessa base que nós começamos a construir essa clínica a partir do seguinte diagnóstico. Quando nós chegamos aqui, vimos uma série de pacientes que ah, não demorou muito, depois de um certo tempo de contato com eles, nós vimos que eles sofriam quase todos. De um novo tipo de vírus que nós nomeamos de RC, em homenagem a um conhecido cantor brasileiro. RC. R de resignação e C de compaixão. Por quê? Porque quando uma pessoa recebe um diagnóstico, hoje em dia, daquilo que ela não tem, daquilo que ela não sofre, é o que possibilita a. O avanço da pesquisa genética, dizer para uma pessoa você terá uma alteração, por exemplo, neuromuscular dentro de X anos, essa pessoa, antes de mais nada, ela se surpreende, ela tem um efeito de, de deslocalização de si mesma. E frente a essa angústia, frente a essa surpresa, ela Rapidamente vai procurar na sociedade uma forma conveniente de vestir essa surpresa. Ela vai encontrar sofrimentos prêts à porter, prontos para vestir. E uma pessoa pode receber um diagnóstico de uma lesão neuromuscular que vai lhe acometer, ou, por exemplo, a deambulação, o andar, daqui a 10 anos, e ela já sai do consultório do médico manquitolando. Ela, ela já sai como se a doença já tivesse sido instalada. E ela entra numa resignação frente a isso. Essa resignação traz dois problemas importantes para essa pessoa. Um problema imediato, porque ela sofre por antecipação, e um problema médio a longo prazo, porque ela abre o espaço para que a doença progrida com mais facilidade. E a gente acredita que pessoas que poderiam se ver acometidas, sei lá, num prazo, por exemplo, de 10 anos, passam a ser acometidas num prazo muito mais curto, de 5 anos, de 4 anos. Enquanto que nós podemos fazer um trabalho no sentido inverso, no sentido oposto, de aumentar, né, de dificultar a progressão da doença e, portanto, aumentar o tempo de resistência a ela. Isso é importante? Claro que é. Não só imediatamente na vida das pessoas, como também pelo fato que doenças que hoje não têm cura, amanhã podem ter. Nós também temos verificado o efeito clínico junto à família. Por quê? Porque, se comentávamos que o paciente fica resignado, a família fica na compaixão. O que é compaixão? É uma forma bastante aceita socialmente da pessoa lidar com o inevitável de uma pessoa querida. A pessoa diz, bom, é inevitável que você vá sofrer, eu não tenho o seu sofrimento, eu tenho compaixão por você. Compaixão e piedade na nossa sociedade andam muito próximas uma da outra, por isso que as pessoas não gostam tanto quando você diz eu tenho compaixão por você. Mas curiosamente quando uma pessoa está doente de uma doença genética, a família se autoriza a ter compaixão e se esquecem que não é tanto uma virtude Talvez seja um vício. Sei que é arriscado dizê-lo dessa maneira, né? mas ao menos digo para provocar uma reflexão a respeito. Que nós talvez tenhamos que rever nossa posição, o nosso entusiasmo frente à compaixão. A compaixão numa família congela a situação de um paciente, ela fixa, imobiliza, não permite alternativas para uma pessoa que tem um determinado diagnóstico, sobretudo quando esse diagnóstico é grave. E aí então, uma família na compaixão e um paciente resignado, pronto. Está feito a festa do sofrimento e da dor. Nós instauramos um tratamento que nós chamamos de desautorizar o sofrimento. Não qualquer sofrimento, porque nós não sabemos nem queremos nem podemos desautorizar o sofrimento fundamental do homem muito pelo contrário nós queremos desautorizar sim o sofrimento preta por ter esse sofrimento que é uma defesa surpresa que é uma defesa ao novo sim porque um diagnóstico inusitado é uma surpresa é um novo é um novo maltratado nós queremos nós entendemos que seja possível dar a possibilidade às pessoas reagirem de uma outra maneira a esse novo em vez de se resignarem num sofrimento por ter, que elas possam inventar algo da vida delas. Nós não sabemos o que, mas nós sabemos que é possível que cada pessoa invente. E nós já vimos e já temos exemplos bastante importantes sobre novas respostas que as pessoas dão quando elas saem dessa alienação coletiva, da resignação do sofrimento pronto para vestir. Eu passo agora a palavra à diretora do Centro de Estudos de Anão Humano, a professora Mayana Nazátes. Quando eu conheci o Jorge, ele falou comigo sobre esse trabalho, uma grande surpresa que eu tive é saber que os psicanalistas acham, achavam que os geneticistas são, se consideram controladores da humanidade. E não é verdade? Não. <laughs> não. Na realidade, o que os geneticistas querem, e esse foi realmente o foco do projeto Genoma Humano e continua sendo, é entender o que os nossos genes fazem. Esse é o grande objetivo. E uma das grandes questões é quanto uh, que os, os nossos genes sofrem influência do ambiente. A grande surpresa foi ver que pessoas... Que tem a mesma mutação, às vezes na mesma família, pode ter um quadro clínico totalmente diferente. Uh, e isso a gente vê nas doenças neuromusculares, que é, que é o foco da nossa pesquisa. Então a grande questão é como é que algumas pessoas fazem uh, para se proteger dos efeitos deletérios de uma mutação. Uh, e aí é que o ambiente pode atuar, e aí eu acho que a psicanálise pode ter um papel muito importante.